2h26 e nós voltamos a repercutir o assassinato do militante petista em Foz do Iguaçu, estado do Paraná, já que o ex-presidente Lula convocou uma reunião do seu conselho de pré-campanha justamente para discutir a onda de violência política no Brasil. Vamos acionar ao vivo o repórter Marcelo Matos, que vai trazer detalhes deste encontro. Matos, o que os assessores de Lula disseram sobre esse momento em que o país vive? Bem-vindo. Olá, Caniato, e a todos que nos acompanham. Já faz tempo, inclusive, que há, por parte dos apoiadores de Luiz Inácio Lula da Silva, preocupação com segurança. Nós sabemos que o ex-presidente, justamente por ser ex-presidente, possui o aparato da Polícia Federal o acompanhando, a exemplo também da ex-presidente Dilma Rousseff, Fernando Henrique Cardoso, Fernando Collor. Eles têm essa prerrogativa e esse direito. Mas, de qualquer forma, as ações vão se repetindo aí, e é uma escalada em relação à violência. Nós já tivemos bomba de fezes, drone que dispersa lá também no Paraná em relação a petistas, medicamentos que são utilizados aí no campo, mal cheirosos. Tivemos a semana passada, inclusive, também fogos de artifício justamente na campanha do PT. Também a direita foi impedida de discursar por militantes de esquerda na Unicamp aqui de São Paulo. E é claro que sabemos do atentado que sofreu o ex-presidente Jair Bolsonaro. E agora, diante desse cenário, dessa elevação da escalada em relação aí à violência, esses atritos, nós tivemos ontem o episódio mais lamentável, mais negativo, né? O guarda municipal e tesoureiro do PT lá de Foz do Iguaçu, Marcelo Luiz de Arruda, ele foi morto por um policial penal federal, Jorge José da Rocha, que permanece internado, por uma discussão. Havia festa então do petista, o apoiador de Bolsonaro foi até a porta da festa, no seu veículo eles acabaram brigando, discutindo, ele prometeu voltar, retornou e já saiu atirando e acabou matando Marcelo Aloysio de Arruda. Ele também foi alvejado, mas permanece, portanto, agora ainda internado, um caso extremamente lamentável. Lembrando que a eleição, a campanha nem começou, nós estamos na pré-campanha e todo esse nível aí de atrito, principalmente na polarização PT, e também temos aí os apoiadores de Jair Bolsonaro. Hoje, então, aqui em São Paulo, essa reunião já estava marcada, mas a questão da segurança pública ganhou, então, destaque. PT, PSDB, PV, PCdoB, PSOL e Rede, então, estão traçando estratégias aí também para a proteção dos seus militantes e evitar novas ações como essa, uma situação de extrema violência que nós chegamos ontem lá em Foz do Iguaçu, no Paraná. A reunião, então, já iria acontecer. Agora, inclusive, há uma expectativa de que haja uma denúncia ao Conselho Nacional de Justiça, à Ordem dos Advogados do Brasil, também à Confederação Nacional dos Bispos do Brasil, CNBB, o próprio Supremo Tribunal Federal. Essa é a ideia agora dos aliados de Lula. E, inclusive, Randolfo Rodrigues, que é da Rede e comanda a oposição no Senado, ele garante até que pretende responsabilizar o presidente Bolsonaro no Tribunal Superior Eleitoral, o discurso de ódio, violência e aquilo que ele classificou de barbárie bolsonarista. Gleisi Hoffmann, que é presidente do PT, também pretende acionar o Tribunal Superior Eleitoral por uma campanha contra a violência. Ainda estamos na pré-campanha e tudo está acontecendo, a elevação da violência no país. Então fica agora a expectativa. O PT, inclusive, hoje fez um minuto de silêncio em homenagem ao seu tesoureiro lá do Foz do Iguaçu, o guarda municipal Marcelo Luiz de Arruda, antes do início aqui da reunião aqui em São Paulo. Inclusive, o partido quer acionar a Procuradoria-Geral da República para a federalização das investigações, que esse caso, portanto, seja analisado pela Polícia Federal. E nós temos agora, então, toda essa expectativa. O ministro da Justiça, né, que comanda a Polícia Federal, Anderson Torres, também se manifestou através das redes sociais. Vidas e opiniões, elas devem ser preservadas e também devem ser respeitadas. Ele já conversou com o governador do Paraná, Ratinho Júnior, e está à disposição também o ministro Anderson Torres. Então, uma situação extremamente delicada no país. Nós observamos, então, todo esse monopólio aí dos discursos, que passou muito além, evidentemente, aí do xingamento, das ofensas. E ontem nós tivemos esse triste episódio aqui na virada de sábado para domingo, com tantas repercussões aí nas eleições e também no mundo político brasileiro. Daniel. Com certeza, a gente vai acompanhar os desdobramentos dessas investigações. É um crime que tem movimentado todas as autoridades, o ambiente político se movimentando também. E tem uma informação de bastidor: alguns veículos estão
publicando que o governo do Paraná vai trocar a chefia da investigação desse assassinato. Claro que a gente vai acompanhar. Daqui a pouco, Marcelo Matos volta com muito mais notícias e informações aqui no Headline News. Até já, Matos.